talento esportivo de Edival Marques, o Netinho, foi reconhecido pela Câmara Municipal de João Pessoa com a entrega do Diploma de Honra ao Mérito e da Comenda Talento Esportivo ao atleta do taekwondo. Mesmo sendo jovem, Netinho tem se destacado no taekwondo, onde recentemente foi campeão olímpico juvenil e também o primeiro campeão mundial brasileiro. Um verdadeiro orgulho para os paraibanos e principalmente para os pessoenses. Um reconhecimento, né, do trabalho que ele tem feito, né, no esporte, no taekwondo. E é um atleta promissor, um atleta que já ganhou várias medalhas, inclusive. Né, e agora, recentemente, em agosto, ele ganhou o campeonato mundial de taekwondo na China. E isso é um motivo de orgulho para todos os paraibanos. Então, como ele é uma pessoa daqui, é importante que a gente incentive, que a gente possa reconhecer esse trabalho dele. Uma forma não só de reconhecer, de também incentivar para que ele possa continuar levando o nome da Paraíba aos pódios. O homenageado não esconde a alegria em ter o seu talento reconhecido pela sua cidade. Para mim, então, é um orgulho, né? Eu saía daqui com a missão de ser campeão brasileiro, hoje eu sou um campeão mundial. Eu tenho muito orgulho disso, né? Chegar na minha Paraíba, ser reconhecido por um vereador como o Fuba. Então, é um orgulho muito grande, assim, isso aí. Você, o que representa o taekwondo na sua vida? Acho que o taekwondo hoje na minha vida é tudo. Acho que eu posso estar com 50 anos, eu acho que eu não vou parar de treinar. Posso estar com uma cadeira de roda, que Deus me livre, na hora dessa, mas eu vou estar lá, né? Acho que pra mim é tudo hoje na minha vida o taekwondo. A melhor coisa pra mim na minha vida hoje. E a última conquista que você teve foi campeão mundial. Naquele momento ali, nos últimos segundos que você deu o último golpe, foi campeão. O que é que se passou na sua cabeça? Então, passou, eu acho que na hora, acho que não dava pra pensar nada. Passava tudo o que eu sofri, passou tudo o que eu passei, passou tudo na minha cabeça e agora é só alegria e vamos batalhar pra conseguir mais aí.